Presença de todos aqui, está começando mais uma edição do painel RBS Notícias, direto da Expo Fest no Parque Vanderlei Burma, em Ijuí. Quero agradecer também a quem está nos acompanhando pela nossa transmissão em G1 RS e em GZH. Antes de falar do tema que a gente vai discutir aqui, eu preciso fazer uma referência aqui a algo que me cobraram antes de a gente começar o painel RBS Notícias, e que eu faço com muito orgulho, mandar os parabéns para o São Luís de Juí, que venceu a Copa da Federação Gaúcha, é bicampeão da Copa Federação Gaúcha numa partida emocionante disputada ontem em Porto Alegre. Tive a oportunidade de ir mais cedo lá no estádio 19 de outubro, mandar meus parabéns. Fica aqui o registro também. Parabéns ao São Luís de Juí. Orgulho aqui para a cidade, orgulho aqui para a região. Bom, vamos começar então mais uma edição do painel RBS Notícias, que tem como tema como tornar o campo atrativo para os jovens. Essa é uma discussão já antiga, mas que ela é muito necessária ser feita constantemente, de tempos em tempos. Esse tema ele se renova, porque as transformações acontecem, a gente vive num mundo em constante transformação, em que surgem novos fatores que acabam interferindo na tomada de decisão do jovem. Como tornar o campo mais atrativo para os jovens? É o que a gente vai conversar nessa edição que está começando agora. Antes de apresentar aqui os nossos convidados, deixa eu fazer uma chamada aqui, liberar o nosso WhatsApp, liberar as mensagens de vocês pelas redes sociais. Quem está acompanhando aí pelas nossas transmissões, tem dois jeitos de mandar mensagem, uma opinião, uma pergunta, uma observação, pelas redes sociais, usando a hashtag painel RBS Notícias, aí faz lá a sua pergunta, sua observação, vou fazer questão de ler aqui, ou pelo WhatsApp, 51 99388-5555, nosso WhatsApp, número conhecido já da RBS TV. Você manda a sua mensagem ali também, que eu vou ler aqui, a gente compartilha com quem está aqui, com quem está nos assistindo, com os nossos convidados. E o mesmo vale para quem está aqui também, aqui no auditório do Produtor Rural, para a gente poder também integrar as pessoas que estão assistindo. Quiser mandar fazer uma pergunta, a gente coloca o microfone aqui, podem participar também nesse painel, que a gente pretende que seja uma conversa muito informal, mas muito produtiva, que traga muitas reflexões sobre esse tema. Vamos fazer a rodada de apresentação dos nossos convidados aqui. A gente está com a Fernanda de Doné, ela é coordenadora de jovens da Regional Ijuí, da Federação dos Trabalhadores na Agricultura do Rio Grande do Sul. Fernanda, boa noite, obrigado pela presença aqui. Boa noite. Eu agradeço muito o convite. Fui indicada pela Jaciara Miller, nossa coordenadora estadual, e é bem gratificante. Muito bem. Participar. Professor Argemiro Luiz Brum, professor titular do Programa de Pós-Graduação e Desenvolvimento Regional da Unijuí. Obrigado pela presença, boa noite. Boa noite, eu agradeço o convite em nome da Unijuí e no meu próprio nome, evidentemente. Obrigado, professor. Sofia Dias da Costa Lemos, ela é membro da diretoria da Farsul Jovem, presidente da Comissão Jovem do Sindicato Rural de Cruz Alta. Sofia, boa noite, obrigado por estar aqui hoje com a gente. Boa noite, Léo. Muito obrigada pelo convite, muito obrigada pelo espaço e agradecer a indicação da nossa presidente da Força Jovem, a Suzana Garcia, pela indicação a participar do programa. Fábio Pascoalotto, engenheiro agrônomo e gerente regional da Emater de Juí. Obrigado, Fábio. Boa noite. Boa noite, Léo. Prazer estar aqui falando com você sobre esse tema que a Emater trabalha tanto no, nas famílias do meio rural, e que a gente tenha um ótimo bate-papo aqui com todo mundo. Muito bem. Bom, vamos fazer primeiro aqui uma rodada, cada um faz uma participação inicial, depois, como a gente já deu aquela conversadinha aqui fora do ar, a gente faz um bate-papo mais informal também, cada um pode complementar o que o outro estiver falando, para a gente poder aprofundar aqui esse tema. O painel RBS Notícias, ele circula pelo estado inteiro já há alguns anos, e a gente promove essas discussões justamente para provocar a reflexão na comunidade em si, mas também para que sirva de inspiração para o nosso jornalismo da RBS TV, que o tema que tem importância e relevância para aquela comunidade seja discutido pontualmente aqui, mas que depois vire reportagens, que a gente acaba replicando aí para todo o estado, para milhões de pessoas. Por isso é tão importante que esse papo aqui acaba guiando a gente também no nosso jornalismo, nas reportagens que a gente vai fazer na sequência. Bom, quero começar então conversando com a Fernanda. Quero, Fernanda, que você comece a trazer aqui a sua impressão
sobre esse tema, né? Porque o título é Como Tornar o Campo Atrativo para os Jovens. Eu falava aqui que a gente tem muito esse tema relacionado a um desejo de muitos jovens e uma dificuldade em manter o jovem no campo, o jovem querendo sair, querendo buscar a sua vida numa cidade grande, buscar outra profissão e não dar continuidade àquela vida da família, dos pais. Mas não é bem assim hoje em dia, né? Tem muito jovem que quer ficar no campo, Fernanda. Me dá a tua impressão aqui, como é que vocês enxergam esse tema atualmente? Assim, atualmente eu acho que é um desafio bem grande, porém os jovens hoje querem ficar e a gente precisa dar ferramentas para que eles consigam ter condições de ficar. Não é da noite para o dia que tu faz uma sucessão, que a gente monta uma propriedade e que tem todas as condições para realmente ficar e permanecer no campo. O trabalho no campo ele é complexo, ele necessita muita atenção, muita organização e, querendo ou não, o jovem ele precisa se capacitar para isso e, principalmente, ele ter os incentivos da família, ou do governo, enfim, que pode ser jovens que já estejam no campo ou pode ser jovens que não são no campo também, para vir. E esse incentivo, ele é mais por uma questão financeira ou um apelo talvez até emocional na conversa com a família, num desejo do jovem querer sair ou permanecer? Por onde passa essas alterações, essas transformações que a gente precisa provocar nesse ambiente rural para o jovem não só querer, como você fez referência, mas vale a pena, de fato, né, de ele ficar? Eu acredito que eles precisam de condições nos dois âmbitos. De ter o incentivo, ter apoio dos pais e ter a questão de ter um programa, que nem a gente tem muita questão do PRONAF, de vários incentivos governamentais, para você também ter possibilidade de estar organizando a tua propriedade financeiramente, com infraestrutura e o que precisar, né? Mas de ter a parte de educação, tudo, mas isso vem de casa. Sim. Se não incentivar ou não mostrar para o filho que é uma boa opção estar no campo, ele não vai buscar. Sim, vem da base, né? E muitas vezes essa inspiração que a gente, às vezes, até cobra tanto dos pais, ela é muito difícil, porque os pais acabam passando muito trabalho também, né? E muitas vezes é o pai e a mãe que não querem que o filho fique, mas daqui a pouco a gente entra mais no detalhamento sobre essa questão. Professor Argemiro, como é que o senhor vê esse tema atualmente, hein, que passa por muitas transformações, né? Anos atrás eu tinha uma outra percepção, agora eu já estou enxergando que tem outros entraves para a permanência ou não do jovem. Como é que o senhor está vendo isso agora? Bem, em primeiro lugar, não é uma questão trivial. É uma questão muito complexa. Eu já posso, inclusive, citar um exemplo. A Europa, por exemplo, que tem infinidades de subsídios para a agricultura em relação a nós, né? De cada 3 jovens, 1 fica no campo. E é uma situação muito semelhante ao que a gente vive por aqui e outros países. Então, veja, não passa somente por questões de apoio financeiro, política de Estado, porque os europeus têm muito isso, eu falo da União Europeia, né? Passa também por isso, como a Fernanda falou, mas não é só isso. E aí eu falo duas outras questões, eu abro espaço, se você me permite, né? Uma, que ela citou também, e que eu vou reforçar e salientar, né, um pouco mais, é a questão dos pais, né? Em muitas propriedades, infelizmente, os pais não querem que os jovens fiquem, né? E não é que não queiram exatamente, mas não aceitam as ideias dos jovens. Os jovens se formam, os pais financiam a formação do jovem,
na agronomia, na veterinária, em diferentes cursos ligados ao setor. O jovem volta para a propriedade com ideias novas e, muitas vezes, o pai não aceita as ideias. O pai ou a família não aceita, porque o meu avô fazia assim, meu pai fazia assim, então, por que que eu vou mudar? E o mundo mudou. As coisas são novas, são dinâmicas. Então, é preciso entender isso. E aí, assusta, e, claro, inibe, o jovem sai fora, vai embora. E é, veja como é a contradição. Em muitos casos, ele vai pegar um emprego numa grande empresa de grãos, de adubo, fertilizantes, etc., etc., e vai vender esse produto para o seu pai, na propriedade. E aí tem que cumprir. Aí é um racha na família. É, aí, mas isso acontece, ponto aí... isso acontece constantemente por aí afora. É, né? Mesmo, é. É, constantemente. Né? Eu não sei se... Não digo sempre, sim, mas é muito comum. Há casos em que... Caso seguido, o filho vai, claro, tem que cumprir metas junto às empresas, vai lá e vender até mais do que os pais precisam comprar. É uma contradição total. Quer dizer, os pais financiam o estudo dos filhos e depois não aproveitam a formação da pessoa. Mas muito disso por responsabilidade dos pais mesmo? De não abrir um diálogo mais... Mas em parte certo, sim. É, mas... Em parte sim, o problema do diálogo, do respeito, de aceitar as ideias da juventude, as ideias novas. Claro, também tem do outro lado algumas coisas, né? Ah, e, bom, eu coloco isso na mesa agora, né? Não tem mesa aqui, mas no debate. Nossa mesa virtual. É, no espaço virtual que estamos tendo aqui. A outra questão, né? Podia falar diversas, né? Mas não quero monopolizar não, aqui. Não, por favor, vá. É a questão da infraestrutura. Se você não tem infraestrutura para o meio rural, como nos falta muita coisa aqui no meio rural, inclusive estradas seguidamente, né? Você não segura o pessoal lá. É muito difícil. A vida no campo, na colônia, como a gente chama aqui, ou no meio rural, é difícil, é dura. Essas moças aqui que trabalham diretamente, o colega ali da matéria, sabe muito bem disso. E outros que estão aqui na plateia, mais ainda, talvez. E se você não tem aquela infraestrutura lá no campo que aqui você consegue, isso é difícil. Acesso à saúde, né? Acesso a transporte, infraestrutura de estradas, um acesso à internet, inclusive, que hoje sem internet o que a gente faz na vida, né? Mas ainda está com dificuldade de acesso tem, à internet? Tem muitas os tempos dificuldades. Que a gente está no 5G, está falando ainda, tem local aqui que... na cidade mesmo, às vezes a gente paga 5G e recebe meio G para trabalhar. É verdade. Né? Sou testemunha. Mas, vamos ser sinceros, é isso que acontece. É verdade. Não, infelizmente, então temos que olhar as coisas como elas são, né? Imagina no interior. Não, tem muita gente que já avançou, que tem, mas não é todo mundo. Então isso também pega, né? Isso também atrapalha. Então, tem uma série de questões aí, são muito mais estruturais, né, profundas. Né? Bom, depois a gente pode muito bem, professor, muito bem. Sofia, tuas impressões sobre esse tema, o que você acha importante a gente colocar aqui na nossa roda de conversa? Eu acredito que a Fernanda e o professor já pontuaram muito bem. Duas coisas que passam muito na minha cabeça, que é a questão do incentivo. E, claro, tu precisa de uma estrutura ali, mas quando a gente fala de incentivo, tu pensa a família... E tu pensa, por exemplo, se tu está num curso, eu que faço veterinária, é muito mais fácil, claro, ter o interesse, eu tendo gado, envolvimento do gado na família, é muito mais fácil de pegar e tu ter uma maneira de tu contribuir. Mas é que nem falou, assim, a gente estava brincando antes, casa de ferreiro, espeto de pau, né? Acaba que, por exemplo, tu tem novas tecnologias envolvendo o gado de corte e tu chega na família e tu não pode entrar com aquilo porque, por exemplo... Pessoas de mais idade, que nem o senhor falou, fiz toda a minha vida assim, eu fiz assim, meu pai fez assim, por que que eu vou mudar? Por que que eu vou mexer no time que está ganhando? Né? Acaba que é essa visão. E a gente tem essa limitação, porque a gente nem sempre tem a oportunidade de mostrar como é que pode dar certo, ou quando vê, né, como é que pode dar errado, mas a oportunidade de mostrar o que a gente está aprendendo na cidade. A gente sai do campo, vai para a cidade, estuda, e quando volta para casa, né, nem sempre tem essa oportunidade. Então, eu acredito que isso é uma visão que muda de geração para geração. Por exemplo, meus avós têm uma visão, meus pais já têm outra. Eu acredito que seria uma liberdade diferente. Então, quando vê, a gente estava falando da questão das gerações antes, né? Quando vê, chega na nossa, é uma visão mais diferente ainda. Então, eu acredito que caminha muito nisso. Esse nosso interesse
também entra muito na comunicação, que às vezes é o pai que não abre a conversa, mas às vezes somos nós também, que não chegamos, sentamos à mesa e falamos, tal e tal coisa me incomoda, eu gostaria de ajudar mais, como é que eu posso fazer, como é que a gente pode entrar no meio termo, né? De ter essa comunicação que dentro do, não só do agronegócio, mas a gente sente muita carência da comunicação assertiva, assim, da gente conseguir falar as coisas um para o outro e não ser uma coisa agressiva que vai gerar briga na família. Então, acaba que é uma questão também que eu acho que deve ser importante. A gente senta e conversa com a família ou a gente só chega e fala aqui? Também é uma coisa a se pensar. Sim, não é algo tão objetivo assim, né? As relações familiares, elas são muito complexas, na cidade, no campo, seja onde for, né? Então, a gente tem que saber lidar com essas complexidades e individualidades que há em cada família, né? É importante ter essa sensibilidade de, daqui a pouco, estar aberto para aceitar o novo, né? Que vem do filho, a confiança, né? No filho. Fábio, ditas essas primeiras colocações aqui, o que lhe parece esse tema? Como é que na Emater isso está sendo discutido? Bom, Léo, esse é um tema muito complexo, né, e extremamente delicado para o extensionista trabalhar no dia a dia lá com as famílias no meio rural. A questão do processo de sucessão, e aí a gente vai falar um pouco do êxodo rural, né, no meu modo de ver e de muitos colegas extensionistas, isso passa diretamente pela transferência de renda, né, de a gente quantificar o trabalho do jovem lá na propriedade rural, isso ser monetizado. Porque, como a gente falava aqui antes de começar o painel, muitas propriedades hoje, o jovem está lá, trabalha a semana inteira, né, e vulgarmente a gente diz no nosso dia a dia, aí no final de semana, para ele ir no baile, tomar uma cerveja e fazer um lanche na cidade ali, ele tem que ir lá e pedir um favor, R$100 para o pai ali, eu vou passear, eu quero sair com a minha namorada. Isso é extremamente delicado, né? Então, o que acontece? Às vezes o pessoal, o jovem, opta por conseguir um emprego, como o professor Agimiro falou, eu vou sair da propriedade, eu vou ganhar X lá fora, mas vou ter a minha renda e não vou ficar dependente da minha família, do meu pai e da minha mãe. Então, no meu ponto de vista, eu acho que a gente vai conseguir, tirando tudo que eles já falaram aqui, que está completamente certo, mas a gente tem que trabalhar a renda. Outra coisa, a tecnologia, né? Hoje, como é que a gente vai falar para o jovem ficar lá no meio rural, como o professor Agimiro falou, se nós temos uma internet de péssima qualidade? Hoje a gente está trabalhando com drone dentro de uma lavoura, a gente está trabalhando com máquinas que fazem a semeadura com GPS, com precisão de milímetros em áreas de quilômetros. E aí a gente não está... Como é que a gente vai trabalhar a tecnologia no meio rural? A gente tem que valorizar o jovem. O jovem está saindo, está fazendo curso técnico, graduação, está se capacitando e está indo prestar esse serviço de excelência fora da propriedade dele e ganhando, às vezes, um valor muito inferior do que ele poderia estar rendendo dentro de casa. Bom, essa questão da tecnologia, pelo que eu estou entendendo aqui, vai ao encontro daquele momento em que o pai não ouve o filho. Daqui a pouco o filho vem com a tecnologia, vem com a novidade, e o pai acaba não aceitando ser mais conservador, para entender que aquele é o jeito, né? Mas eu queria até mais exemplos disso, para a gente visualizar, assim, que mais que o filho chega, assim, e o pai, mas não me vem com isso aqui, guri, isso, eu não quero isso. A gente tem vários exemplos, né, Mater, de colegas que são filhos de produtores, né, que às vezes, quando ele fala para a família, aquela ideia não é bem aceita. E aí vai um outro extensionista ou um outro técnico de outra empresa... Fora da família, fala a mesma coisa... E aí, quando tu vê, isso está implantado. As gurias até estão rindo aqui porque a gente conversava isso antes. Então, esse processo, né, claro, não é fácil. A questão, a nossa vida de extensionista, ela é um processo continuado. Então, o que a gente está fazendo e trabalhando hoje lá com jovens, com crianças, 6, 7, 8, 10 anos, a gente vai ter o reflexo disso daqui 7, 10, 15 anos. Então... Por isso é fundamental a gente tornar esse tema cada vez um debate mais aberto. Temos prefeitos, vereadores aqui, a gente tem que trazer as escolas também, trazer os professores, para a gente, as escolas do meio rural, para a gente poder debater esse tema mais abertamente junto com as famílias, né? Acho que esse é um dos passos que a gente tem que dar.
Vocês têm mais exemplos aqui, hein? Fernanda falava do exemplo dela mesmo antes ali com a gente, que você tem que chegar e falar para o seu pai, olha pai, eu sei fazer isso, não precisa... Enfim, conta o teu exemplo também aqui, Fernanda, para a gente entender. É bem desafiador. Até o pai e a mãe estão rindo ali. Ah, eles estão ali? Ah, eles estão aí, então não vamos falar muito mal deles, não. Mas eles sabem. A questão é que, às vezes, é desafiador. Tu passar uma visão sobre algo diferente que o pai nunca viu na vida ou que não tem tanto interesse e aplicar na propriedade, não é bem assim. Eu digo, mas na tua visão, por que acontece isso? Porque, às vezes... Não é por mal, né? Não é por mal. É porque, claro, tudo dá trabalho. No interior, é difícil de tu remanejar tudo. Tu precisa ter é o teu sustento, então tu não pode dar tanta margem para perder o teu lucro também. Então, tu vai colocando técnicas, mas aos pouquinhos, e muitas vezes o risco de experimentar algo novo é um medo. Sim. Então, também tem isso. Porque, enfim, é um negócio todo da família, acaba tendo algum receio aí. Como é que é o nome do pai? Paulo. Paulo. O seu Paulo, dá uma chegadinha aqui, vamos falar um pouquinho aqui. Pronto. Pode ser? Eu não sei se... Alexandra, você pode alcançar o microfone para o Paulo ali? Ele fala dali, pode ser? Tem um microfone ali, ó. Porque eu acho que é interessante a gente pegar também a percepção. Porque a gente fala muito porque o jovem, mas aí tem o exemplo do Paulo, que é produtor rural... É pai aqui da Fernanda. Qual é a tua produção lá, Paulo? Boa noite, obrigado por estar aqui com a gente. Boa noite. Bom, eu sou produtor rural, eu nasci ali em Santa Lúcia, né? Mais perto, no caso, do Pejuçara, né? Uhum. Natural do Pejuçara. E sempre trabalhei na agricultura. No caso, a Fernanda, ela sempre, de pequena, ajudando, sempre teve a gente incentivo, sempre incentivando ela. Desde pequenininha ela que estava ali, sempre, junto querendo. Ah, isso legal. Ali ela já está no sangue. Que legal. E daí, então, ela se interessou para a parte agrícola, inclusive ela fez o técnico, né? Sim. E daí ela não sabia para que lado... veterinária, agronomia, né? E daí, então, ela gostou mais de lidar na parte de veterinário. E lá na propriedade, ela foi estudando, foi já ajudando na família. Sim. E, encurtando o caos, hoje, a parte de animais, ela domina. Ela domina. Mas ela teve que conquistar essa sua confiança, né, seu Paulo? É, ela conquista, ela conquistou, no caso, a confiança, a gente ia ensinando e ela ia fazendo, e daí eu largava para ela e ela ia fazendo e fazia, dava conta. Mas qual é a dica que o senhor dá para outros pais? O senhor, eu percebo que por mais que pudesse ter tido uma certa resistência aí no começo e tal... Mas o que fez o senhor já começar a confiar mais na sua filha? Ou foi a sua filha que lhe deu essa confiança? Mas o senhor poderia falar para os pais que muitas vezes enfrentam essa resistência de não aceitar o novo, não querer ouvir o filho e às vezes acabar até acontecendo aquilo que o professor estava falando de um filho trabalhar no meio rural fora da família? Eu acho que isso... A dica que eu dou é deixar o jovem fazer. Deixar o jovem fazer. Mesmo que erre, eventualmente. Mesmo que erre, claro, não de repente uma coisa que vai te dar um grande prejuízo, né? Mas aos claro. Pouquinho, ir largando, vai largando, vai testando. A criança testa os pais do mesmo jeito. Sim. Então, tu também tem que testar os filhos. E daí, então, tu vai largando, vai fazendo, e elas vão aprendendo em conjunto. E daí, a pessoa vai subindo na vida, vai aprendendo. Claro. E quando chegar a vida adulta, está num excelente profissional. Aos pouquinhos, então, né? Não vai dar a vida da propriedade lá para uma ideia que aí também é arriscado. Mas aos pouquinhos vai dando, vai deixando errar, vai deixando aprender. É, porque hoje a agricultura a gente mexe com um volume bem grande em valores, né? Sim, então claro. Não é... Qual é a sua produção mesmo, desculpa? Como? Sua produção qual é? Agricultor. É, mas e produz o quê? Parte de grão, né? Parte soja, grãos, trigo, soja, milho, trigo.
gado, alguma coisa de gado. Trigo já encerrou a colheita do trigo, então? Encerrou a colheita do trigo ou ainda não? Nem comecei. Nem começou. E essa chuvarada aí agora? Ah, se Deus quiser, nós colhemos quando parar de chover. É, vai ter que parar um pouco, né? Seu Paulo, obrigado, tá? Obrigado por participar aqui com a gente. Eu não sei se a Sofia tem algum exemplo dentro de casa também para compartilhar com a gente, Sofia, ou não. Como é que é essa tua relação com os pais, enfim. Ou do que você acaba observando no seu convívio. Lá em casa, no caso, quem gera a propriedade é minha avó. Meus pais, é um exemplo clássico, assim, meus pais, minha mãe não teve interesse, ela às vezes vai lá fora, mas só de vez em quando. E quem gera a propriedade é minha avó, com seus 80 anos fechados agora. Que interessante, quer dizer, os filhos não assumiram, aí sai, pulou da avó para a neta. Não sei, assim, pelo menos... Mas assim, dentro assim, dos netos que minha avó tem mais perto, pelo menos que eu e meu irmão, tem outros que moram fora do estado... Mas, sim, eu sou a que está ali mais perto, assim, quando me livro da faculdade, eu consigo ir para lá e passar um tempo. Mas a nossa questão lá fora é a questão do gado de corte, o que muito que eu me implico muito, né, que eu tento conversar com a avó, que eu também já consegui dar alguns passos pequenos, né, referente, por exemplo, quando tu vai pegar e inseminar aquelas vacas, né, e tu tem que saber quantas estão prenhas e quantas não estão. Para tu ter, por exemplo, quanto de alimento que eu vou gastar nesses animais e quanto que, por exemplo, aquela vaca que não emprenhou, eu vou mandar ela para abate, eu vou deixar ela na propriedade comendo a mesma coisa que uma vaca que vai produzir um terneiro. Então, o que eu tenho lá em casa é o problema, assim, emprenha essas vacas e não se sabe quantas estão prenhas e quantas não estão. A gente tem a questão do diagnóstico de gestação. Isso não é feito lá em casa. Isso é uma tecla que eu bato em cima, mas assim, é uma coisa que ainda está evoluindo a passos pequenos. Mas é porque, por uma resistência de não aceitar fazer, ou por quê? Qual é o motivo? Eu acredito que foi feito assim toda a vida, claro, né? Eu já trouxe uma vez, quando eu fazia estágio com um veterinário especializado nessa área de reprodução, ele fez, só que adiantou e não adiantou, porque a gente ficou sabendo quantas estavam prenhas e aquelas vacas continuaram lá. Então, a percepção de saber quanto que lá no final, quanto que aquilo vai impactar financeiramente. Sim. Eu acredito que também é uma questão assim, da gestão desse dinheiro em cima desses animais também. Professor, podem ir se complementando aí. Eu queria aproveitar as falas, né, para citar uma outra questão que é a chave, né? Quando nós falamos de tecnologia, de aceite dos avanços tecnológicos, das experiências, as meninas aí já falaram exemplos próprios, né? Inclusive com o pai. Viu, seu Paulo? O senhor veio aí prestigiar a filha, lhe botaram na parede aí, né? Não é fácil, né? Mas, enfim... Mas virou um caso de família. Depois eles vão discutir em casa. Mas, enfim, a questão... E hoje não é só no meu rural. É no mundo inteiro, a gente sabe disso. E no Brasil, em particular, tem uma questão, que são as fake news. Desculpe trazer isso... Não, por mas favor, veja, né, como funciona a coisa. É triste, mas é a pura verdade, né? O que acontece? A moça aqui, a Fernanda, se forma, né, se prepara, 4, 5 anos. Você, Sofia, né? Se prepara, 4, 5 anos e tudo mais, vem com ideias, coloca na mesa em casa, tudo lá. Não serve. Aí o pai vai na bocha no fim de semana... Vai no carteado no fim de semana, ali na vila, né? E aí um vizinho qualquer, não é pejorativo qualquer, né? Sim. Diz qualquer coisa. Diz, é um negócio, aconteceu isso, vai acontecer isso, não sei o quê, que tu não sabe da onde ele tirou, da onde saiu isso, aí o pai aceita o vizinho. Nossa. Aceita a ideia do vizinho. Deu errado com o vizinho, vai dar errado comigo também. Ou dá certo, então, às vezes, né, vamos investir. Então, o cara não escuta a ciência. E não é só lá. A sociedade brasileira está assim, a sociedade mundial, em parte, está assim. Né? O estudo, o conhecimento está ficando à margem. E vai muito da bom. O cara tem experiência. Nem sempre é experiência. A maioria é chutômetro. O cara chuta o troço lá. E porque o cara tem um pouquinho de relações, tem uma certa importância política ali no vilarejo, alguma coisa assim, é meio respeitado por outros motivos, às vezes, né? Sem entrar em detalhes. E o cara é ouvido.
Ah, o cara é ouvido. E assim tem sido. Eu que vivo com a área educacional, né, sei muito bem. Professor universitário, isso deve ser terrível. É uma luta em glória, né, professor? Põe luta em glória nisso, né? Porque você quer mostrar o que é a ciência, estuda, estuda, estuda. A gente tem doutorado nas coisas, né, e continua estudando. E quando chega na, né, o pessoal desmerece a coisa. Desmerece a coisa, e qualquer chutador aí que diz qualquer coisa, na economia, que é a minha área, então, todo mundo entende. Nunca estudaram nada. Nunca estudaram nada e continuam não estudando. Né? E acham que entendem. E aí dá um palpite. Aí o palpite é escutado, o cientista não é escutado. Né? E quando a gente tem governos que, inclusive, estimulam esse tipo de raciocínio, bom, aí a coisa vai para o brejo mesmo, né? Desculpe a expressão. E assim eu vejo também no meio rural, né? Em muitos casos. Claro, não é todo lugar, tem exceções, né? Eu só estou dando um grande exemplo. Essa coisa piorou muito, essa situação com as fake news, né, que estão aí hoje, né? Infelizmente. Essa questão da ciência, isso aí, né, para a vida do extensionista da Emater, isso aí a gente briga e batalha diariamente. A gente vai visitar a propriedade lá, aí, como o professor falou muito bem, aqui tu estuda 5 anos, química, bioquímica, física do solo, biologia do solo, quando tu vê, mas meu vizinho fez de tal forma e deu certo. Mas é que a gente diz que a biologia não é matemática, né, professor? Às vezes a sua situação, que vale para aquele lado de lá da cerca, não é a mesma para o lado de cá. Então, Sim. Isso a gente passa no nosso dia a dia também na extensão rural. Deixa eu entender aquele ponto que a gente discutiu sobre a questão da remuneração, de dar mais autonomia para o jovem atuar dentro da propriedade rural. Eu queria entender na prática, e o que vocês podem deixar aqui de conselhos para as famílias do meio rural que estão assistindo, é dar uma função para o filho, para o jovem familiar que está ali, e definir uma remuneração como se fosse um empregado mesmo. Como é que isso pode acontecer? Eu queria que cada um pudesse contribuir um pouquinho com esse debate. Na verdade, assim, né, Léo, essa função já existe na propriedade. Se nós chegarmos amanhã para visitar qualquer propriedade da região aqui, qualquer uma, nós vamos lá, tiver um pai, mãe, 1, 2 filhos, a gente sabe exatamente quais as funções de cada um dentro da propriedade. Isso está muito claro, inclusive no convívio familiar. Um é o responsável pelo rebanho leiteiro, o outro é responsável pela questão do maquinário, o outro cuida da lavoura, isso está claro no pessoal. Só que a questão da remuneração, esse é o nosso calcanhar de Aquiles, né? Como mesmo o pai dela falou agora há pouco, isso, o Paulo falou, hoje na agricultura os valores são muito altos, Léo, sabe? É muito alto, a gente vai falar em 10, 15 hectares aí, os investimentos são altos, os custos são altos, e aí o pessoal fica com medo desse novo, de escutar o jovem e até mesmo de remunerar o jovem. Né? Pois é, mas aí nessa remuneração do jovem, Fábio, define o salário, seria o mais correto, vamos dizer assim, para quem está olhando de fora, define o salário e faz aquele depósito todo quinto dia útil do mês, ou sei lá, como se fosse um funcionário. Seria mesmo o ideal, porque se não tivesse esse jovem lá na propriedade, certamente ele ia ter que estar pagando 3, 4, 5 mil reais para um tratorista fazer aquele serviço. E às vezes não é nem um décimo da qualidade que o filho está lá cuidando o que é seu, né? É isso. Não sei se você quer falar. Isso dá. Trabalhei muito com contabilidade rural, né? Com a Unijuí, nós trabalhamos muito com os produtores, trabalhávamos mais, hoje nem tanto, e era difícil o pessoal entender, né, remunerar a família. Não, o filho está aí, tem que fazer o que eu mandar e pronto, acabou, pagar, mas com Deus o livre, mas onde é que você se viu pagar o filho? Está aí, não é nada mais do que obrigação. Não, mas se o sujeito está ali, ele vai fazer essa tarefa, como o colega ali falou, né, se fosse um outro que tivesse contratado, tem que pagar. A própria mãe, né, a dona da casa, será, mas eu casei, a mulher vai ter que fazer a comida, vai ter que lavar a roupa, tem que não sei o quê. Não é a mãe da Fernanda ali, né, mais ou menos, né? Vamos provocar um pouco mais uns atritos aí. Né, mas enfim, né, não, mas se ela não tivesse, quem é que o senhor teria que contratar alguém para fazer a comida para todo mundo, para limpar a casa, para lavar a roupa do pessoal? Ninguém ia fazer de graça isso. Então, tem que ter uma remuneração aí, né, do trabalho, né, tanto da mãe, da esposa,
como dos filhos, nesse caso, e gerar uma renda, tu valoriza a pessoa pela renda, né, também. Não só um estímulo de, não, muito bem, você faz muito bem, bonito. É, um tapinha nas costas, obrigado meu filho, pai, obrigado meu filho, e Deus que te ajude, né? É. Deus não ajuda nessas coisas. Deus tem muita coisa para fazer, é o mundo inteiro. Vamos ser profissionais, gente. Nós temos que ser profissionais. Nesse sentido, remunerar é uma coisa fundamental. Bom, como é que eu vou medir a remuneração? Bom, se eu não fosse ele, você citou 5 mil, né? Quanto eu pagaria para alguém para fazer esse serviço? Ah, bom, começa aquele valor, não vai pagar metade, né? Seja honesto. Às vezes o cara é desonesto, a gente é desonesto com o próprio filho, com a própria esposa, ou vice-versa. Isso é uma coisa maluca, né? Só para aproveitar o gancho do que o professor falou, assim, ó, e aí tem a questão do machismo intrínseco na sociedade até hoje, né? E aqui tem colegas de instituições financeiras, tem colegas técnicos aqui, e a gente vê nas propriedades também, professor, a questão assim, que o filho ou a esposa, eles são mais um CPF para queimar no banco, né? E isso é uma coisa que está no nosso dia a dia. Né? Traduz isso, para quem não entendeu, Fábio. Ah, eu vou financiá-la, esse ano eu não posso um seguro, um Proagro, vou financiar no nome do meu filho, vou financiar no nome da minha esposa. Ah. E isso é rotineiro para nós, extensionistas, técnicos, instituições financeiras, sofremos isso no dia a dia. E aí a gente vai lá, está o jovem com 20, 22, 25 anos de idade, ao lado do pai, e o pai só dizendo, assina aí que eu vou financiar no teu nome. Não, é assim que vai manter o jovem depois no campo. Né? Exatamente. E empenha o sujeito no banco, né? Deixa eu ver. Isso é fundamental de entender, né? O cara não recebe remuneração. Sim, ainda fica o nome sujo. Deixa eu ver com as gurias aqui essa questão da remuneração, como é que vocês enxergam isso? Acredito que também é, né, com uma necessidade, assim, para que o jovem entenda o seu valor e queira ficar no campo, né, Sofia? Sim, eu acredito que nem a gente falava, né, tu vai entrar ali na propriedade com teu pai, com avós, assim, e tu dá a chance para ele fazer e ele erra, tá, daí ele acerta. Essa remuneração pode ser uma forma de incentivar aquele acerto também. Ah, aumentou os índices, aumentou o número de sacas, não sei, diversos fatores. Ah, começou a acertar ali, está indo bem, aumenta a remuneração. Isso pode ser uma forma também. Uma bonificação. Isso, acaba entrando como uma forma disso, porque pode ser também um incentivo para aquele jovem continuar estudando, porque, querendo ou não, tu vai fazer uma pós, tu vai fazer um doutorado, qualquer coisa, um curso, tu precisa fazer um investimento, tu precisa gastar com aquilo. E se tu continua tendo interesse e tu quer devolver para a propriedade, tu precisa ter aquele dinheiro guardado para tu conseguir continuar retribuindo. Remunera por resultado? Sim, dá uma bonificação. É, Fernanda, essa questão da remuneração aí, como é que funciona? O seu Paulo paga direitinho? Como é que é? Então. E não pode emitir. Seu Paulo, não tem que conversar. Eu, desde de pequena, assim, eu digo que uma das coisas primordiais para tu fazer a sucessão, de tu ficar no interior, de ficar no meio rural e tocar uma propriedade, é educação financeira. Tu precisa entender isso desde pequeno. O pai e a mãe sempre ensinaram, desde de muito novo, nem que seja, tu pega a quantidade lá de ração, dá para a vaca, tu vai ganhar os 2 pila. Na época, você comprava um sorvete dos melhores na cantina da escola. Aí, desde disso. Então, teve uma compensação financeira ali e para até entender o valor daquele dinheiro. Exatamente. Ali, a partir dos 16 anos, então dá para fazer emancipação, bloco e toda aquela coisa errada, se fez. Mas, justamente, no primeiro instante, foi para aquela coisa do CPF a mais. Aí, eu comecei a me interessar bem mais sobre e comecei a querer aprender. E foi uns anos que eu apanhei para aprender como lidar com tudo, como gerenciar tudo. Claro, no sentido figurado, né, Fernanda? Não. Nós estamos falando tanto de relação familiar aqui que é importante deixar claro. Foi no sentido de passar trabalho para entender. Passei trabalho. Não é algo fácil. E desde então, eu não conseguia dar conta ainda do todo. Então, ia aprendendo em partezinha e aí o pai e a mãe escorando as pontas. Para mim entender tudo
E a questão da remuneração é algo que eu converso, eu peço, mas ainda não foi definido. Então, tipo assim, uma porção, isso, aquilo. Então, isso ainda está sendo definido faz, tipo, um ano, assim, indo, ajeitando, mas não é bem assim. Hoje, eu entendo que também eu não tenho margem para pedir isso. Por quê? Ou, enfim, a situação é, antes eu não estava fazendo faculdade, era outro cenário. Hoje eu faço a faculdade, eu faço estágio, então eu ganho a remuneração do estágio, e tem a questão do o que eu contribuo, já vai uma remuneração para pagar a faculdade, claro, os meus custos. Claro. Então, embora tudo, a não ser que eu consiga melhorar bem mais, tanto o tempo de trabalho na propriedade, tanto as margens de lucro, é isso. Não, muito bem, mas é uma forma também mas de é uma remuneração, forma de... né? Ah, afinal de contas, a faculdade pesa bastante, né? Inclusive, veterinária é um curso dos mais caros. Bem caro. É, né, Sofia? É uma questão de interpretação. O que é investimento e o que é custo? Claro. O pessoal confunde. Tudo é custo. Quando, na verdade, muitas coisas, no caso, os filhos principalmente, é um grande investimento. Isso tem que ser entendido, se bem trabalhado. Mas o pessoal interpreta como custo. E aí, puxa para trás. Sim. Né? Então, isso acontece em outras situações, mas aqui para aproveitar o exemplo aqui. Né? Eu queria avançar aqui no nosso debate, porque quando a gente discute o campo atrativo para o jovem, já há muitos anos, se tinha muita ideia, até em algumas reportagens que eu lembro ter visto e pesquisas, sempre tinha ali um tópico que falava do jovem um pouco envergonhado de estar no meio rural. Isso está mudando? Vocês sentem que o jovem está fazendo mais questão de estar participando? Eu, por exemplo, vejo muito agora em rede social, né? A gurizada usa a rede social, usa aquele trabalho no campo para divulgar, para ser até um influenciador digital. As gurias aí, como é que estão vendo esse movimento, né? Que é diferente de anos atrás. Tinha um pouco isso também, né? Eu acho que vem mudando isso, ou estou errado? A meu ver, assim, no que a gente vê dentro da... tanto da Comissão Jovem ali do Cruz Alta, quanto dentro da Farsul Jovem, é algo que vem mudando, sim. Que nem tu pontuou bem a questão das redes sociais. É muito fácil a gente encontrar influenciador digital que... por exemplo, quem está no meio da agricultura mostra como é que é o dia a dia da propriedade, como é que algumas curiosidades sobre as culturas e como é que funciona o manejo de solo, ou então quando a gente fala de pecuária, dos animais, enfim, isso acabou virando uma maneira de demonstrar o orgulho pelo que se faz e pelo que a família perpetua também, né? E dentro da Farsul Jovem a gente conversa muito sobre isso, de como é que tu está vivendo dentro do meio do agronegócio, tu está no meio rural, e a gente sofre muito ainda com as questões de, que nem apontou a professora, fake news também, né? Muitas coisas que são passadas pelas próprias mídias sociais e que a gente encontra dentro da Farsul Jovem uma maneira de rebater isso de uma maneira científica. A gente traz dados, a gente traz fontes sobre essas questões que são mais batidas em cima, que a gente observa mais dentro, quando a gente fala de agricultura, pecuária, enfim, de agricultura familiar também a gente observa muito isso. Então, acaba que vira uma maneira de tu levantar aquela bandeira e tu defender do que tu vive. Sim, sim. Fernanda, queria a tua percepção também disso. Você percebia que tinha antes até uma certa vergonha de, não quero ficar aqui, quero ir para a cidade, e hoje isso pode estar mudando, de ser um motivo de orgulho, de fazer questão de divulgar e usar as redes sociais para mostrar mesmo, eu sou do agro, eu sou do meio rural. Está acontecendo esse movimento agora também? Está acontecendo. Antigamente, quando na escola, ensino fundamental, ainda eu lembro que tinham muitos colegas meus que tinham vergonha, tinha piadinhas, tipo, toda uma questão pesada, assim, que de tu... talvez não se sentir bem, mas eu, desde aquela época, eu sempre defendi muito e bati muito o pé em relação a isso, eu e alguns amigos meus.
E, assim, hoje os jovens, eles têm orgulho, mostram isso. E, muitas vezes, até a questão que nem a Sofia estava falando, a questão das redes sociais e tudo mais, se usa muito também para demonstrar tanto a parte boa e as dificuldades que se enfrenta no campo. Serve como um canal também para... Serve como um canal de comunicação e de informação. Muitas vezes, hoje, que nem o professor falou antes sobre as fake news também, se divulga coisas, por exemplo, recentemente um vídeo foi publicado por um ator bem famoso falando só da parte pejorativa da cadeia leiteira. Ele só focou num problema e distorceu o que é todo o trabalho, o que é todo o emprego, todo o benefício que a cadeia toda promove. Uhum. Então, muitas vezes, ali tu consegue mostrar os dois lados. Sim. Tanto a parte que está ruim na propriedade, tanto a parte que está boa. Sim, e tentar, na medida do possível, ir filtrando também, né? Pelo que eu estou percebendo aqui, que é um drama essas notícias falsas. Deixa eu só agradecer a presença, chegou mais público aqui enquanto a gente estava, né? Eu não tinha visto aqui atrás das bandeiras. Obrigado pela presença aqui no nosso painel RBS Notícias. Caiu uma chuvarada, né, antes da gente começar aqui, então, infelizmente, acabou afastando um pouco das pessoas, mas quero agradecer de coração por vocês estarem aqui acompanhando também. E vou reiterar que, se tiverem alguma pergunta também, querem participar, levanta a mão aí, a gente alcança o microfone. A gente está fazendo uma conversa bem informal aqui, não precisa se acanhar, não precisa ter vergonha. Eu queria aproveitar até que a gente está com um professor universitário aqui, né, o professor Argemiro, da pós-graduação em desenvolvimento regional da Unijuí. Aí eu estava conversando com as gurias, tem vários cursos em que a gente pode, que o jovem pode ingressar e continuar no meio rural. Eu queria falar um pouquinho disso, assim, a importância de ter esse ensino universitário, técnico, e que, pela minha percepção, está muito mais facilitado do que anos atrás, na comparação a muitas vezes não ter que se fazer um deslocamento para um centro grande, para uma cidade. A gente tem várias opções até de cursos online. E eu queria que vocês falassem assim, até de cursos que não sejam diretamente ligados ao meio rural, mas que, sim, serve, dá para atuar aqui. Né? O jornalista pode atuar no meio rural também, professor, ou outros cursos. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho disso também. Vou aproveitar e ligar a fala anterior que você provocou com essa agora. Um dos motivos, no passado não muito distante, de ninguém, a juventude não querer ficar no campo, era o bullying contra o jovem. O bullying que a cidade provocava, as escolas provocavam, os colegas provocavam. Muitas vezes até os colegas que eram do meio rural e se faziam ali, que não eram... O tipo de bullying, por exemplo, eu sou da época em que agricultor, o pessoal que vinha do interior, era colono grosso. Desculpe, mas é assim que se acusava as crianças e as pessoas. Eu estou dizendo porque eu vivi isso. Sei do que estou dizendo. Porque minha família é do Barreiro, do interior de Juiz. E, obviamente, a pessoa recebendo isso diariamente de diversos colegas da cidade, chega um momento que tu não quer mais saber. Na colônia eu não fico, porque aqui nós chamamos da colônia, né? O pessoal da agricultura familiar e tudo mais. No meio rural eu não fico, né? Então, isso expulsa muita gente, expulsava muita gente. E aí vem a questão que você fala. Com o tempo, a formação foi melhorando, os processos de formação das pessoas foi melhorando, e os jovens rurais começaram a se aperfeiçoar cada vez mais. Aqueles que estavam afim de fazer, porque muita gente não está afim também, né? Mas aí não é só rural, urbano também, né? E foram se aperfeiçoando em outras áreas, em áreas específicas. E, de repente, né, a ideia do agronegócio, que surgiu não aqui no Brasil, que veio do exterior, mas que veio, pegou muito isso. A importância do agronegócio é uma questão fundamental, né? E atenção, né, o agronegócio é uma questão técnica, é um conceito técnico, não é uma ideologia, gente. Então, tudo que estraga esse debate é quando se coloca na área política o agronegócio dentro de uma ideologia, separando a agricultura familiar de grandes produtores. Isso não é certo, está errado. O agronegócio são todas as atividades rurais que atuam no sistema produtivo
consumindo insumos e vendendo para o mercado, desde o menor produtor até o maior. Isso é um conceito, gente, isso é ciência. Agora, quando tu joga isso para dentro da política, como aqui no Brasil se fez, né, inclusive se dividindo dois ministérios, né, se criou dois ministérios para isso, né, bom, dá no que dá. Né. Bom, mas aí para voltar específico, me perdoe, a tua questão. Por exemplo, gestão. Administração e gestão. É fundamental no meio rural. E não é veterinária, não é agronomia. Ou zootecnia, coisa assim. Sim. É uma área de administração rural, a gestão da propriedade é uma coisa fundamental. Então, saber da administração, a área econômica. Porque o tem que dar resultado econômico. Isso aí não é um romance, né? Tem que dar resultado econômico. Se não der resultado econômico, eu quebro. Então, a gestão, fazer economia, estudar essas questões paralelas, sim, são fundamentais. Ciências contábeis, a contabilidade rural, fazer os cálculos, todo esse negócio é fundamental. Então, tem uma N outras atividades. Você falou em jornalismo. Tem muita gente que se formou em jornalismo que trabalha para o jornalismo voltado ao setor, sim, primário. Tem, Sofia, comunicação também no meio rural e outros cursos. É possível? É possível. É uma coisa que ainda se carece. Eu, pelo menos, vejo assim, dessa forma, que ainda se carece da... O agro se comunica muito bem entre ele, sim, entre produtores. Mas quando o produtor quer falar para quem é da cidade, aí já complica. Então, acredito que essa parte da comunicação ainda carece dentro do meio rural, e do meio rural para a cidade, né, quando a gente, sim, fala. E acaba que entra como essencial, principalmente quando a gente fala de mídias sociais. A gente, dentro da Comissão Jovem, a gente tem também muito pessoal do direito. Tenta direito agrário, direito de sucessão, o direito do... Nossa, é muito amplo, né? Muita coisa, assim, que tu pensa, bah, às vezes não tem nada a ver, né? Não, mas eles estão muito inseridos e a gente precisa ligar, muito, né, deles também. Gente, a gente está entrando na reta final aqui do nosso painel, viu como passou rápido, a gente vai conversando e vai passando aqui. Então, eu já quero pedir uma última manifestação para cada um, já agradecendo, começando ali com o Fábio. Fábio, uma última consideração, pode ser disso que a gente está falando agora ou algo que você queira acrescentar aqui? Isso, só queria aproveitar um pouco, né, que o nosso debate ficou quase que num setor da agropecuária, né, do agronegócio, de um agronegócio tomador de preço, né, de um agronegócio das commodities, que nós estávamos praticamente falando de grãos, de bovino de corte, bovino de leite, por não ser commodities, mas são mercados tomadores de preço. E uma coisa que a Emater trabalha muito forte, já vem há muitos anos, e uma coisa que tem dado muito certo é a questão do beneficiamento dos alimentos, a questão da agroindustrialização dos produtos, né? Tu transformar aquele teu trigo em pão, aquele teu morango numa geleia, aquele suíno, o porco numa linguiça, então isso aí agrega valor. E isso, a própria Emater tem feiras maravilhosas aí, né? Eu produtos. Ia citar o exemplo da ExpoFest, né? Nas últimas edições, nós tínhamos um pavilhão com 20 agroindústrias. Desde o ano passado, nós temos um pavilhão com mais de 50 agroindústrias e, neste ano, nós tivemos mais de 80 inscritos. Então, assim, tem como agregar renda. A gente pode também fugir desse agronegócio tomador de preço para partir para outros horizontes. E aí a gente tem várias profissões que vão se agregar junto. E aí a gente vai precisar de políticas públicas. E precisar do jovem também. Do jovem e como o professor falou, se na Europa a gente tem política pública, nós temos que ter política pública no Brasil. Isso é fundamental. Fernanda, uma última colocação tua, já agradecendo a participação aqui. Assim, a gente... Eu tenho uma ideia de que é necessário tu ter acesso à educação, a políticas públicas e apoio. Tu tem que ter um apoio da tua família, de um parceiro, de alguém que vá construir junto contigo essa questão. Sim. De tu ter a propriedade, de tu tocar o negócio. E a gente, como FETAG, tem as Casas Familiar Rural, tem as EFAS, e a gente inclui muito essa ligação família, escola e as universidades também. Eu faço minha faculdade em sistema de alternância. Eu fico em casa 3 semanas e vou 1 semana para a faculdade para mim conseguir conciliar tudo. Então, ter essa possibilidade de tu
conciliar e também de tu ter um projeto, uma ideia. A gente trabalha muito a questão de projetos de vida. Sim. Ou de como tu vai orientar políticas públicas. Isso dentro das EFAs, dentro das Casas Familiares Rural, das comissões de jovens, dos eventos que a gente faz, tanto estadual, federal. E para realmente dar as condições de ter ideia do que tu precisa para tu conseguir políticas públicas. Hoje tem uma diversidade... É um apoio técnico mesmo. Um apoio técnico na e um ombro amigo, se precisar. E um ombro amigo. A gente tem muito disso de se ajudar realmente e de fazer amizade nesses meios. E também assim, a questão da diversidade. A gente vê muito... Não precisa tu fazer só agronomia, veterinária, tem, como foi falado, tem outras profissões. Hoje a gente trabalha muito e conversa muito entre os membros da comissão, tem gente que trabalha com turismo, tem gente que trabalha só com a questão de produção de hortifruti, a questão de agroindústrias, então tem várias possibilidades além das commodities. E o rural tá tomando conta, assim, a gente vê que tem muita possibilidade e tu consegue produzir e, enfim, abrir negócios do que tu pensar tem. Sim. Como. E se tiver sem muita ideia, vai na FETAG lá que o pessoal ajuda a gente a ter inspiração, né? Bastante. Professor, uma última colocação sua aqui nesse nosso bate-papo, nessa nossa conversa, que eu tenho certeza que está provocando muitas reflexões aí no pessoal que está acompanhando. Ok, eu agradeço o convite, né? Mas eu queria só um segundinho dizer que o exemplo que você está dando ali, desçam ali no pavilhão da agricultura familiar, vamos ver em loco muita coisa do que você acabou de falar aí. Sobre a agroindústria familiar e tudo mais. Dito isso, eu queria lembrar o seguinte, principalmente para os jovens que nos escutam. Qual é o jovem hoje, de qualquer cidade, urbano e rural, que ao estar formado, né, por exemplo, chegar a um estágio de adulto, tem a chance e a oportunidade de gerenciar uma empresa? No meio rural, um jovem é certo que vai ser da família, a não ser que a família venda o empreendimento. Sim. No meio urbano, a maioria vai trabalhar de empregado. Não é pejorativo. Não é pejorativo o que eu estou dizendo, mas tenha em mente, você não vai ter uma empresa própria, com raras exceções. Então, isso tem que ser valorizado. Eu tenho a oportunidade de ser um gerente, um proprietário de uma empresa. Uma empresa rural, claro, que tem seu sacrifício, mas o que não tem sacrifício hoje, que não tem... Ah? E aí, não, mas é porque é pequenininho, não sei o quê. Não, atenção, hoje o que conta não é o tamanho da área, é quanto de renda eu tiro nessa área. Eu conheço muita gente de 1.000 hectares, aqui para a nossa fronteira sul aí, ah? Que tira menos renda de um agricultor nosso de 2-3 hectares fazendo moranguinho e fazendo hortigranjeiro. Aqui, nessa região colonial, anual, né? Então, essa é uma questão fundamental, né? O tamanho da propriedade, o tamanho físico ou da empresa, não é mais o importante. O que interessa é quanto eu tiro de renda disso aí. Ah, é isso que eu queria deixar como recado, para o pessoal refletir, né? E principalmente o jovem rural perceber que há aí uma oportunidade importante. Importante. De encher o bolso, talvez, né, professor? Quem encher sabe? O bolso, não digo, mas viver bem. É, viver bem. Sofia, uma última colocação tua aqui nesse nosso bate-papo. Voltando ao tópico principal, como tornar o campo atrativo para o jovem, como é que tu faz para o jovem voltar, né? Eu acredito que a gente deixou, talvez tenha deixado bem claro, né? Tu dá condições, isso entra tanto na questão de apoio, apoio financeiro, apoio da família, né? A questão da tecnologia, que nem foi falado, tem muita localidade ainda que não tem acesso à internet, que não pega sinal. Então, isso é uma coisa assim, que a gente tem que refletir muito sobre e
entra na questão das políticas públicas, né? Como é que a gente vai tornar essas regiões mais acessíveis de forma tanto para o produtor quanto para os filhos desses produtores, né? Porque isso entra na questão também da comunicação, de como é que tu vai tirar o que é produzido lá para a cidade, né? E, novamente, comunicação tanto do jovem com a família, da gente com a família, né? Com os pais, com os avós, e do agronegócio. Quando eu falo agronegócio, a gente tem que lembrar de pequeno, médio, grande produtor. Como é que a gente vai comunicar aquilo que a gente está produzindo para quem está na cidade? É que nem tu falou, assim, do trigo. O que vem do trigo? O que vem do milho? Parece uma coisa, às vezes, meio simples, né? Para a gente que vive no meio, né? Mas agora, em Cruz Alta, a gente tem o projeto do Agro Vai Escola, que a gente falava exatamente sobre isso para as crianças da rede municipal. Do que vem do milho? Ah, o milho é pipoca. O frango não tem hormônio, umas coisinhas simples, assim, que para nós é básico, mas que a gente já está projetando em jovens não só do meio rural, mas também da cidade. A gente se preocupa muito com essa visão, de passar a visão do que é vivido no campo para quem está na cidade, que não é uma coisa pejorativa. A gente está ali trabalhando para produzir alimento, e esse é o nosso, não digo nosso trabalho, mas essa é a nossa função, e a gente gostaria de ter respeito por estar dentro, inserido dentro desse setor, né? Então, acredito que é dar condições, apoio familiar e também comunicação dentro da família. Um triângulo, né? Se a gente for desenhar assim, que cada fator depende do outro aí para que o conjunto dê certo. Gente, muito obrigado pela participação aqui nesse painel RBS Notícias. Foi uma discussão muito legal, profunda, vai provocar certamente aí muitas reflexões, vai nos inspirar como jornalistas para as nossas reportagens no RBS Notícias, do Campo Lavoura, dentro do Bom Dia Rio Grande, no Jornal do Almoço. E é muito bom quando a gente tem tempo para aprofundar um assunto tão relevante assim para a comunidade, a gente poder replicar aí para milhões de pessoas depois no Rio Grande do Sul. Está terminando aqui então mais uma edição do painel RBS Notícias, como tornar o campo atrativo para os jovens. Um tema simples, uma pergunta simples, com respostas que a gente pode perceber aqui, nos levam para um ambiente de muita complexidade. Não se resolve assim com isso ou só com aquilo. É um conjunto de fatores aí que a gente precisa ficar muito atento e ter esse debate dentro de casa, dentro das famílias também, porque a questão afetiva e emocional também é muito importante para a gente manter o jovem no campo. Obrigado a quem está aqui, que pôde nos acompanhar aqui nessa noite. Obrigado também a quem está nos assistindo na nossa transmissão por G1RS, por GZH. Fica na íntegra, quem quiser assistir depois pode acessar tanto o G1 quanto o GZH, que vai poder acompanhar como foi essa edição do painel RBS Notícias. Muito obrigado, boa noite.